Jornal Agora é Sério, corre com nós e corre de nós. Olha só, olha o impacto, né, do desenvolvimento da água que está sendo levada para São Paulo. A gente vê essa nascente aqui, olha a situação da nascente. Com toda essa estrada destruída, olha só, os moradores observando aqui essa vala. E olha aí, ó, por onde vai a água para o Cantareira. Olha os tubos gigantes aí. Agora, uma coisa que impressionou é que tem umas casas ali atrás. Na verdade, esses tubos, eles não teriam que passar aqui pela estrada? Como que é a situação? Esses tubos, eles passam aqui em meio às casas? Sim, eles cortaram meio do mato aqui, você tá vendo na frente? Eles passaram por meio desse mato. Eles passaram no meio do mato aqui? Destruindo tudo. E o morador teve que sair da casa. Os moradores não estão mais na casa? Ah, teve que sair. Teve que sair. Aí, pelo que eu tô sabendo, o contrato deles com o morador é o quê? Eles pagaram o aluguel de uma outra residência enquanto a obra não acaba. Só que esse contrato era de 3 meses, porque o rapaz da casa aqui é parente da gente. 3 meses, já fazem 7 meses que ele não tá na residência e nada dá oposição para ele. O morador teve que sair da casa dele para passar esses tubos aqui? Sim. E ele é uma pessoa muito humilde, ele não sabe falar por ele, o morador da casa. Foi por isso que eles fizeram o que quiseram com esse morador. Ué, e por quê? Eles alegaram por quê que não passaram aqui pela estrada, o tubo? Não, não falaram nem pra gente como não. É que ia ser feito. Só colocaram umas estacas no meio da estrada e, tipo, pra gente identificar onde eles iam passar. A estaca tá ali atrás de você, lá no barranco lá. Certo. É aquelas estaquinhas ali, ó, que a gente sabe onde vai passar.